Boa, boa. Fica por cima, fica por cima. Fica por cima, Natan. Boa, calma, calma. Tá da frente da perna dele, tá da frente da perna dele. Tá da frente da perna dele, isso aí. Bota, bota, bota. Pressão na lateral, Natan, pressão aí. Vem com a mão pra cá, vem com a mão pra cá, não perde posição, não perde posição. Bora, fecha as costas dele, bora, vai. Bora, bora, não perde posição, não perde. Ô juiz, você tá nas costas do cara, juiz. Ô juiz, você não é ponto não, juiz. Então, estão vendo.